Bom, pessoal, mais um vídeo aí de palpite, ok? Mais um vídeo aí de palpitão. Bom, no dia 28 de outubro aí de 2021, ok? Pelo Campeonato Brasileiro, pelo Brasileirão aí, ok? Teremos aí Cruzeiro e Remo, ok? Bom, o Cruzeiro aí vai estar jogando em casa, ok? O Cruzeiro vai ter o apoio dessa torcida aí, o Cruzeiro vai jogar em casa aí com o apoio dessa torcida. O Cruzeiro também é um melhor time do que o Remo. O Cruzeiro é mais time que o Remo. O Cruzeiro tem um time melhor do que o Remo, tem um time mais forte do que o Remo tecnicamente, ok? Mas o Remo é um adversário também muito difícil, ok? Então eu acredito que esse jogo aí entre Cruzeiro e Remo, em que o Cruzeiro vai estar jogando em casa com o apoio da sua torcida, vai ser um jogo muito complicado para os dois times, ok? Mas no final acredito que o Cruzeiro vença por 1 a 0, ok? Esse é meu palpite aí. Acredito que o Cruzeiro vença o Remo por 1 a 0, ok? Valeu, até a próxima.